Boa noite a todas e a todos. Boa noite. Boa noite. Ah, bom. É com muito prazer que a gente inicia a atividade do dia de hoje. Se vierem mais participantes, se alguém estiver ali no corredor, avisar que nós estamos com um telão lá na Propuc, na rua Bartira 407. E também nós estamos, pela colaboração da Casa dos Meninos, com uma transmissão ao vivo, simultânea. Então, também temos os internautas que estão podendo participar desse debate, aqueles que não estão em São Paulo, né? Então, meu nome é Bia, eu sou professora da graduação e da pós-graduação em Serviço Social e coordeno o Núcleo de Estudos de Aprofundamento Marxista. Esse núcleo de estudos, ele teve um tempo largo, de em torno de 10 anos, período em que o professor José Paulo Neto coordenou o núcleo, muitos de nós pudemos participar, aprender e estudar bastante, não é? O legado marxiano, a tradição marxista. E depois José Paulo, até porque mora no Rio, dá aula no Rio, aula aqui em São Paulo, ele tem vindo como professor visitante, mas há alguns anos o núcleo já não funcionava mais. E este ano, ao me credenciar a pós-graduação, eu fiz a proposta da retomada do Núcleo de Estudos de Aprofundamento Marxista. E com muita alegria nós estamos aqui com os alunos que estão nesse momento aqui conosco, e também a Samara, que é aluna do NEAN, que foi escolhida pelos alunos para estar conosco hoje, me auxiliando aqui na coordenação dos trabalhos, né? Então, o NEAN, esse Núcleo de Estudos, Aprofundamento Marxista, esse semestre nós percorremos os manuscritos econômicos filosóficos de 1844 do Marx, e para a compreensão de que o legado marxiano, a tradição marxista e o pensamento de Marx, ele tem um traço de continuidade em toda a sua obra, e fomos já analisando as principais categorias que estão presentes na obra de Marx, no jovem Marx, como alienação, estranhamento, trabalho, supressão positiva da ordem do capital, a perspectiva da sociedade emancipada, da auto-organização dos indivíduos livremente associados. Ou seja, já nesse momento, o fim da sociedade de classes, o fim da ordem capitalista e a perspectiva daquilo que Marx chamava de comum a todos, o comunismo, né? E, portanto, o fim do Estado e a perspectiva da organização do proletariado nesse processo. Então, nós estamos fazendo a leitura, depois eu vou passar para a Samara para contar um pouquinho qual é a programação para o semestre que vem, até porque muita gente tem perguntado, as inscrições estão abertas, e ela vai contar um pouco como é que a gente, o que a gente decidiu, né? Trabalhar para o semestre que vem. Nesse semestre, então, juntamente com a leitura e com o debate, onde a gente traz o debate contemporâneo, mas sempre situando na obra de Marx, né, da lado do próprio autor. E esse semestre nós já fizemos um primeiro debate, além dos nossos estudos no núcleo, com o professor José Paulo Neto, que fez a discussão e a recuperação do que trabalhamos nesse núcleo até, enfim, durante todos esses anos, não é? Do ponto de vista do legado marxiano. Bom, e decidimos por um segundo debate com o tema Concepção Marxista de Partido e a necessidade histórica do Partido Revolucionário. Ou seja,
no momento da crise estrutural do capital e do capitalismo, no momento de decomposição do capitalismo, de esgotamento do que foi progressivo e progressista do capitalismo, como é que se coloca nessa quadra história a perspectiva da luta emancipatória. Então, é esse o debate, é essa a discussão, é esse nesse legado do nosso papel e do nosso compromisso enquanto docentes, enquanto professores, enquanto profissionais, enquanto estudantes, né, enquanto militantes, enfim, do ponto de vista da praxis social. Né, porque ou a universidade se coloca numa direção e num compromisso histórico, ou a gente tem que se perguntar para que uma universidade. Então, o núcleo de estudos marxistas é mais um instrumento nessa direção de combate teórico e de combate político na perspectiva emancipatória. Né? Essa atividade então, é organizada pelo NEAN, eu sou a coordenadora desse núcleo, e do Programa de Pós-Graduação em Serviço Social, e teve o apoio da Associação dos Professores da PUC. A PROPUC tem apoiado todas as iniciativas de combate, críticas, de debate na universidade. Né? Ano passado nós tivemos a Semana da Comuna de Paris. Este ano nós vamos ter um debate sobre os 110 anos do livro O Fazer, do Lênin. E em outubro teremos um mês do debate a respeito do Lukács, considerando inclusive a produção da Ontologia do Ser Social, que sairá em português. Né? Também queríamos convidar vocês, na segunda-feira, lá na sede da PROPUC, às 19 horas, nós vamos ter a leitura dramática de Calabar, né? Uma peça importante do ponto de vista da história e da resistência nesse país, na luta contra a ditadura e, efetivamente, nos marcos de uma perspectiva de luta social. Né? Então, aí a arte, a cultura, nesse campo crítico e no campo da ação, da praxis social e humana. Então, no dia de hoje, quer dizer, os debates, não é? São no dia de hoje, que é aqui nessa sala 100, e também com transmissão direta da Casa dos Meninos, e na semana que vem, que será no auditório 333, que é uma sala maior. Mas, de qualquer maneira, para quem chegar depois e não tendo lugar, na PROPUC tem o telão, tá? Eu vou passar a palavra à Samara, que também vai falar um pouquinho a respeito do NEAN, e depois ela volta para eu explicar e apresentar os conferencistas de hoje à noite como é que vai se dar a dinâmica de hoje à noite, tá bem? Então, Samara. Boa noite a todos e todas. Eu sou a Samara, participante do NEAN, membro do NEAN. E a gente gostaria de lembrar que as inscrições para o segundo semestre estão abertas até dia 1º, para quem já é estudante da PUC, para quem vai ingressar agora, acho que vai até dia 15, de 11 a 15 de julho. Então, tem um tempinho para a galera que está entrando, se inscrever para o NEAN ter cada vez mais fôlego, né, e uma participação expressiva na faculdade. No segundo semestre, a proposta da gente é continuar estudando e lendo os manuscritos para continuar discutindo a temática da emancipação política e humana, mas a gente elencou outras duas leituras, que A Crítica da Filosofia do Direito de Hegel e a Questão Judaica. E como um evento desse porte para o segundo semestre, já surgiram as nossas discussões nesse primeiro semestre, que é sobre a questão sindical, os desafios da luta pela emancipação e pela autonomia dos trabalhadores e como que isso se coloca através dos sindicatos. Então, isso é uma proposta que o núcleo já vem discutindo, assim como surgiu a necessidade de discutir a necessidade dos partidos políticos na concepção marxiana, e a gente já tem uma possibilidade de um novo debate para o segundo semestre. Os recados são esses, que se inscrevam até dia 1º, participem do NEAN. Obrigada, Samara. Então, o debate de hoje à noite vai se dar da seguinte maneira. Né? Primeiro, queremos agradecer a presença dos três palestrantes de hoje à noite, que prontamente responderam ao nosso convite e, sem dúvida nenhuma, vão trazer um debate importante para que a gente possa
aprofundar essas questões tão presentes e necessárias ao conjunto dos trabalhadores. O debate de hoje é concepção marxista de partido e a necessidade histórica do Partido Revolucionário. Para falar a respeito de Marx, né, nós temos o Antônio Rago e a Lívia Cotrim. E para falar a respeito de Lênin e Leninismo, o Erson de Oliveira. Nós conversamos com os três, eles terão cada um 30 minutos para fazer a sua exposição. A Samara vai passar um bilhetinho quando faltar 10 minutos, que ajuda a gente, né, concluindo o pensamento. E depois da fala dos três, eu vou passar o microfone para a Samara, que ela vai coordenar as intervenções de plenário que a gente deliberou. Cada bloco de 5, fazendo as questões, né, com intervenção de 3 minutos, dúvidas, esclarecimentos, intervenção, polêmicas, né, é para fazer o debate. E depois a gente vai voltando para os nossos convidados, né? Então, e a gente conversou também que a Lívia vai iniciar, eu vou apresentar os três, mas primeiramente a Lívia, depois o Rago e depois o Erson, até pela organização dos temas que coube a cada um. A professora Lívia Cotrim é professora do curso de Ciências Sociais da Fundação Santo André, tem uma interlocução bastante grande com a PUC São Paulo, esteve conosco na semana da Comuna de Paris, colaborando com a revista e com o debate, e vai estar desenvolvendo a sua discussão. O Antônio Rago é professor da PUC São Paulo, do curso de História da PUC, também já há muitos anos na PUC, e participante ativo na universidade e na APROPUC, compondo a chapa que vai concorrer à PROPUC, junto com outros companheiros, que estamos no período das eleições da direção, e também teve muito presente, continuará, nesse processo dos debates, das intervenções na universidade. E o professor Erson Martins de Oliveira, ex-professor do curso de Letras da PUC, foi diretor da PROPUC durante muitos anos, e mesmo agora aposentado, continua numa colaboração ativa com a entidade, com as nossas revistas e efetivamente colaborando nessa perspectiva da organização dos professores. Ele é também editor do jornal Massas, do Partido Operário Revolucionário PO. Então, feitas as apresentações, eu vou passar a palavra para a gostaríamos de uma salva de palmas aos companheiros que estão conosco e a todos nós que estamos nesse debate. Bem, boa noite. Gostaria primeiro de agradecer o convite aqui da professora Bia. Como ela falou, nós já estivemos juntos, né, em outros momentos aqui, o ano passado na Comuna, em outras ocasiões. É sempre um prazer poder falar do Marx, evidentemente, uma das questões que se referem ao pensamento do Marx, e é um prazer ver que há uma plateia interessada em ouvir, né, esse tipo de discussão, né, participar, não apenas ouvir, participar desse tipo de discussão. E eu vou tratar do tema, né, que foi proposto para a noite de hoje, num momento específico da produção teórica e da vida política do Marx, que é o período em torno dos anos 1848-1849, quando Marx participa das revoluções que aconteceram nesse ano em diversos países. Ele participa mais diretamente da Revolução Alemã. E vou tratar do modo como, em torno destes anos, né, vou tratar dos anos imediatamente anteriores também, e durante esse próprio processo, como apareceu a questão da organização da classe trabalhadora, seja nos textos, né, que o Marx produziu, seja na sua atividade prática efetiva. Então, o fio, né, da minha apresentação vai passar por aí. Muito bem, então, é preciso primeiro lembrar, eu acredito que quem participa do núcleo aqui com a professora Bia já deve ter passado por essa discussão, pelos textos, né, que ela disse que já foram lidos. O Marx constitui o seu pensamento próprio a partir daquilo que o filósofo brasileiro José Chazin chamou de três críticas ontológicas ao modo de pensar e de atuar da sua época.
as críticas ontológicas, então, à politicidade, à especulação e à economia política. O ideal seria podermos discutir essas três críticas, mas é claro que não é o caso e nem dá tempo. Mas eu gostaria de falar alguns aspectos, colocar alguns aspectos da crítica da política, porque diz respeito diretamente ao nosso tema. Crítica essa que vai sendo elaborada por Marx nos anos 43 e 44. Ele inicia a elaboração dessa crítica nesses anos e a desenvolve ao longo de toda a sua vida. E esse momento em que ele participa das revoluções de 48 é um momento importante nesse processo de desenvolvimento desta crítica em particular. Alguns elementos dela se destacam, né, nesse período. Vou falar então um pouquinho disso para depois entrar na discussão que o Marx apresentou nesse momento em torno daquilo que é o nosso tema aqui, né, que é a organização propriamente da classe trabalhadora. Muito bem. Quais são esses traços centrais da crítica à politicidade, então, que o Marx desenvolve? Eu acho que é bastante conhecido o fato de que o Marx considera que o Estado é determinado pela sociedade civil, ou seja, determinado pelos modos pelos quais os homens produzem e reproduzem a sua existência. Esse aspecto da crítica que Marx faz à política normalmente é bastante conhecido. Mas a partir desse aspecto, a partir desta descoberta, o Marx desenvolve outros elementos que não são tão conhecidos assim, né, sobre os quais eu gostaria então de insistir. Quais são eles? Ao dizermos que o Estado é determinado pela sociedade civil, estamos falando fundamentalmente, né, acompanhando o pensamento do Marx, de que o Estado nasce da divisão social do trabalho. E a divisão social do trabalho, por sua vez, tem origem no reduzido desenvolvimento das capacidades produtivas humanas. Então veja, o que o Marx vai identificar é que o Estado nasce de uma situação que tem perdurado bastante longamente na nossa história, né, mas que é, ao mesmo tempo, bem delimitada. Ou seja, uma situação em que há um desenvolvimento restrito das capacidades humanas, do qual deriva a divisão social do trabalho. Portanto, esse desenvolvimento restrito é o que impede os homens, durante, né, um determinado momento da sua história, de determinar mais amplamente a sua própria existência coletivamente, é claro. Né? Sempre lembrando, acho que isso é até necessário frisar aqui, mas sempre lembrando que para o Marx são sempre indivíduos que atuam em sociedade, ou seja, indivíduos sociais. Muito bem. A partir desta, então, identificação, né, de que o Estado nasce desta reduzida capacidade de desenvolvimento humano, o Marx passa a entender o Estado de uma maneira que contraria o modo como ele vinha sendo entendido até então, não apenas por Hegel ou pelos neo-hegelianos, que são objeto, vamos dizer, mais imediato do seu debate, né, da sua crítica, mas por toda a tradição, né, da teoria política ocidental, que via o Estado como expressão, seja de uma necessidade perene da humanidade, seja daquilo que de melhor a humanidade produziu. Mas Marx, então, ao contrário, vai entender o Estado e toda a esfera política que gira em torno. Vamos lá. Então, Marx vai entender que o Estado e toda a estrutura política, a esfera política que se desenvolve tendo o Estado por núcleo, é a expressão daquilo que é de mais problemático, daquelas piores debilidades ou as maiores fragilidades, né, da existência humana ou da organização social, tendo sempre como base esse baixo desenvolvimento de capacidades produtivas. Né. Graças a isso, então, as forças sociais humanas, essas forças que são produzidas pelos indivíduos na sua relação coletiva, são produzidas de tal modo que se separam dos indivíduos e se coagulam fora deles, né, entre outras formas, na forma do Estado. À medida em que esta separação se torna mais plena, o Estado também se torna mais pleno. Então, Marx identifica o aperfeiçoamento do Estado, a plenificação do Estado, como justamente a plenificação desta separação, né, entre os homens e as suas capacidades próprias, as suas forças sociais. Muito bem. À medida em que esta plenificação da divisão social do trabalho
atinge o período de formação da sociedade em que vivemos, né, da sociedade atual, tanto ela dá origem ao capital quanto ao Estado. Então, para o Marx, há um vínculo indissociável entre capital e Estado. De tal maneira que o Estado nasce como forma de usurpação de forças sociais, cuja principal função, vamos colocar assim, é justamente manter, conservar o próprio capital, a sociedade que se ergue em torno dele. E desse modo gera um conjunto de relações que não tem a condição, não tem a capacidade de alterar esse chão social do qual o Estado nasce e ao qual ele visa conservar. E gera também uma forma de compreensão do mundo ou dessas relações sociais, que o Marx designou como entendimento político. Um entendimento que fica preso justamente a esta esfera ou a este círculo de relações entre o Estado e a sociedade civil da qual ele brota, e que justamente por isso se torna incapaz de identificar a raiz dos problemas a serem enfrentados. E acaba por ver no próprio Estado essa raiz, e por ver na condição política, ou nas estruturas, ou nas relações, ou lutas políticas, um conjunto de relações, ou de lutas, ou de estruturas resolutivas destes problemas. Então, quando Marx está desenvolvendo isso, né, volto a repetir, ainda nos anos 43 e principalmente 44, né, quando ele está desenvolvendo estas descobertas, né, estas apreensões novas, né, a respeito da sua realidade, é que ele estabelece uma divisão que talvez a professora Bia também já tenha comentado no seu núcleo, entre revolução política e revolução social e, consequentemente, emancipação política e emancipação social. Entendendo que a emancipação política ou a revolução política é, em última análise, aquela própria do mundo do capital, e que não ultrapassa a esfera do capital. E, portanto, se restringe à transformação das formas do Estado. Enquanto a revolução social, ou a emancipação humana, a emancipação social, visa justamente superar o capital pela superação da divisão social do trabalho que lhe dá base. E, portanto, a superação também do Estado. Nesse sentido, Marx vai desenvolver um conjunto de análises que envolvem situações políticas, lutas políticas, problemáticas políticas, que não são, no entanto, análises de tipo político, ou seja, que não são análises que se restringem a este entendimento político que ele justamente critica nos textos desses anos iniciais, né, da formação do seu pensamento. De tal modo que ele entende a luta da classe trabalhadora contra o capital como uma luta política, no sentido em que ela é luta no interior das relações sociais existentes, que assumem caráter político justamente porque se dão sobre a base da divisão do trabalho, capital e Estado. No entanto, essas lutas se pretendem efetivamente ter como horizonte a emancipação humana, a revolução social, não podem se limitar à esfera da política. E, portanto, devem ser, para usar novamente uma expressão cunhada pelo Chazinho, devem ser metapolíticas, ou seja, devem ir além da política. Então, sem dúvida, Marx, ao longo da sua existência, fez críticas a pensadores ou a militantes que recusavam a atuação política, porque ficavam aquém da luta política. A proposta do Marx, ao contrário, é que a classe trabalhadora deve ir além da luta política, transformando essa luta numa luta, então, metapolítica, contra as efetivas raízes, seja do capital, seja do Estado. Nesse mesmo momento, o Marx estabeleceu também um outro elemento importante, inclusive para a gente entender o que ele vai comentar nos anos mais próximos de 48. Ele entende que esta emancipação humana a ser buscada e a revolução social que lhe poderá dar origem contém um momento político, um ato político, e estabelece esse ato político como um ato de destruição do Estado existente.
O Marx coloca isso em 44, num texto chamado Glosas Críticas ao artigo Rei da Prússia, Reforma Social, e vai retomar essa ideia inúmeras vezes ao longo da sua vida. Ou seja, a ideia de que o primeiro ato da Revolução Social é a destruição do Estado. É um ato político porque é o ato que ocorre em contraposição ou em relação ao próprio Estado, mas para a sua destruição, não para a sua transformação ou para a sua apropriação. Então, como primeiro ato, o Estado deve ser destruído, desmantelado, e só a partir daí, com esse desmantelamento, que o Marx entende como sendo o processo pelo qual os homens recuperam essas forças sociais separadas deles, né? Com essa recuperação, então, é possível iniciar a construção das novas formas sociais, dos novos modos de existência. O desaparecimento do Estado, então, aparece também nesse momento, e como eu disse, vai se repetir em outras ocasiões, como primeiro ato e único ato propriamente político, né, da Revolução Social. Aqui, uma vez realizado, permite que a Revolução, nos termos do Marx, deixe de lado o seu invólucro político, certo? E passe a atuar a partir de outros mecanismos, de outras formas. Então, veja, quando Marx se envolve, né, nos processos revolucionários de 48, ele tem este quadro já bastante claro e desenvolvido, né? Ele desenvolveu isso também em outras obras, né, que vão dos anos 44 até 48, né, diversos aspectos dessas questões foram tratados. E à medida em que ele, junto com essa crítica, então, da politicidade, da especulação e da economia política, que não trataremos aqui, né? Junto com a transformação, então, dessas suas posições, o Marx passa a buscar outras formas de organização, tendo em mente que a luta a ser travada não é uma luta estritamente política, mas uma luta, então, metapolítica. Não, desse modo, as formas de organização existentes não são adequadas, não são consideradas por ele adequadas, né? Nós notamos que nesse período, então nos anos que vão, de 44 a 48, e especialmente nessa busca de novas formas de organização, Marx enfatiza extremamente o trabalho teórico e o combate teórico. Porque ele entende, também exposto em textos deste período, que para que a classe trabalhadora realize esta revolução social, que obviamente será realizada pela classe, né? Não por nenhum dispositivo organizativo separado dessa classe, mas pela própria classe, para que ela possa fazer isso, ela precisa ter um conhecimento adequado da realidade na qual ela age e contra a qual ela age. E obviamente um conhecimento adequado das alternativas que essa realidade possa pôr, né, para a sua atuação. Então, o debate teórico e a produção e difusão de conhecimento são questões que o Marx enfatiza bastante acentuadamente nesse período e, é claro, durante toda a sua vida. É isso que marca a organização na qual Marx propõe, né, na qual, é claro, ele se envolve, do Comitê Comunista de Correspondência de Bruxelas, que o Marx entendia como um comitê que deveria vincular entre si trabalhadores de diversos países. Então isso deveria chegar a ter um caráter internacional, né? Pelo vínculo entre esses trabalhadores, deveriam ser difundidas informações a respeito do movimento dos trabalhadores de diversos lugares e deveria ser travado este debate. Certo? Com o mesmo sentido, o Marx se envolveu na transformação da Liga dos Justos, né, uma organização que existia já há alguns anos, na Liga dos Comunistas, da qual, né, será produzido o manifesto, né, conhecido hoje como Manifesto do Partido Comunista, que foi um manifesto, então, desta Liga. Então, o mesmo sentido que aparece, né, na produção, ou na criação, perdão, do Comitê Comunista de Correspondência de Bruxelas, aparece nesse processo de transformação, então, da Liga dos Justos em Liga dos Comunistas. A preocupação em vincular, né, os trabalhadores de diversos lugares, travar o debate teórico e, portanto, criar uma organização que tenha no seu centro
um caráter propagandístico, mas entendido, por favor, a propaganda nestes termos, a propaganda no nível, né, no patamar em que o próprio Marx a colocava. Então, nós podemos acompanhar nesses anos o combate que o Marx travou contra formas de organização, a própria forma de organização da Liga dos Justos, né, que existia até então, e outros setores que pretendiam, então, falar em nome, né, de uma transformação ou do movimento operário e que se configuravam como seitas. Né? Depois eu sei que o Rago vai tratar também bastante dessa questão, então eu vou passar rapidamente por isso. Mas o Marx batalhou o tempo todo contra a existência de seitas, né, no interior do movimento operário. O ponto central, então, era que a Liga dos Comunistas não apenas estampasse uma nova compreensão da realidade, né, mas fosse uma organização de propaganda. Portanto, propaganda de uma teoria que deveria estar presente, né, para que o movimento operário, o movimento popular, o movimento da classe trabalhadora, pudesse se apropriar à medida em que se pusesse, vamos dizer, em curso. E aí eu gostaria de lembrar uma outra colocação do Marx desses anos iniciais da produção do seu pensamento, bastante conhecida, e eu acho que se vincula muito diretamente ao nosso tema aqui. É aquela afirmação que o Marx faz de que a arma da crítica não pode substituir a crítica das armas. Porém, né, continua o Marx, a teoria se transforma em poder material quando se apodera das massas. E sem esta teoria, sem que as massas se apoderem dessa teoria, a crítica das armas não tem como ser efetivada. Então, Marx coloca também, desde o início, a necessidade de que o movimento dos trabalhadores seja nucleado, né, por um conhecimento correto da realidade, por uma teoria, pela arma da crítica. Esta arma da crítica que a Liga dos Comunistas tinha que ter no seu núcleo, fornecer ou produzir e debater, né, com os trabalhadores, fundamentalmente em torno dessas questões. E a partir daí, sim, né, intervir praticamente na realidade. Bom, nós sabemos que a Liga dos Comunistas mal teve tempo de existir. Né? Mal ela foi reorganizada, mal ela recebeu o novo nome, mal o seu manifesto foi proclamado, foi produzido, eclodiram as revoluções de 1848. Muito bem. O manifesto da Liga denomina-se, então, Manifesto do Partido Comunista. O que significa esse termo partido, seja no título do manifesto, seja em outros escritos, né, em que ele aparece nesse período da produção do Marx? Marx identifica, isso no próprio manifesto é bastante evidente, identifica partido com o conjunto da classe, né? Neste caso, é claro, da classe trabalhadora, em contraposição a outros partidos que, por sua vez, identificam outras classes. Então, partido para o Marx tem, fundamentalmente, o sentido de identificar uma classe social, certo? E não um dispositivo organizativo. Ele identifica, então, uma classe, que obviamente tem que se organizar, mas o termo partido não identifica uma organização, né? Identifica uma posição social. Então a classe trabalhadora é um partido, nesse sentido, em contraposição à burguesia, que é outro partido. A própria Liga, ou os comunistas, são colocados no manifesto, né, como parte deste partido, né, como membros, então, da classe que se colocam como seu dever, como sua tarefa, justamente a produção, a difusão, o debate, etc., né, a respeito desta realidade. Muito bem. Acelerando, então. Eclodindo as revoluções de 48, primeiro, então, em Paris, depois na Alemanha, o próprio Marx, que estava em Bruxelas, né, como diz o nome do primeiro comitê de correspondência que ele organiza, e assim como diversos outros militantes alemães que estavam no exterior, podem voltar para a Alemanha, né, já que
na insurreição de 18 de março, foram obtidas algumas concessões, né, que permitem o retorno dos militantes exilados. E esses militantes exilados eram justamente os membros da Liga dos Comunistas, que vão retornar para a Alemanha. O Fernando Claudin, que estudou esse período, estudou a própria Liga dos Comunistas, indica que havia mais ou menos 400 membros da Liga dos Comunistas. E eles voltam para a Alemanha, cada um para um lugar da Alemanha, não todos dispersos. E, portanto, a Liga se dissolve. Então, veja, mal ela se organizou, mal ela conseguiu se refazer, né, nesses novos termos, ela deixa na prática de existir, né, pela dispersão dos seus membros. Então, veja, Marx, Engels e os demais, né, envolvidos com a Liga voltam para a Alemanha, né, a partir de março. Marx tenta reorganizar a Liga na Alemanha, mas justamente essa dispersão impede essa reorganização. Muito bem. O que faz o Marx? Né, diferentemente do que poderia ocorrer nos dias atuais, ele não insiste absolutamente em que a organização da Liga é o ponto central. Né, uma vez que ele identifica que a Liga deixou de ser um instrumento adequado, né, diante do tamanho da tarefa que estava por ser realizada, né, diante, portanto, do processo revolucionário, ele simplesmente decide deixar de lado, e ele liquida pessoalmente o Comitê Central da Liga, do qual ele fazia parte. Liquida a Liga, deixa para lá, né, literalmente deixa a correspondência da Liga, né, dormir, né, que é o termo que o Claudinho utiliza, deixa a correspondência dormir, e parte para uma outra forma. E a outra forma é a fundação de um jornal, a Nova Gazeta Renana, que passará a ser o principal polo organizativo. Então, veja, a Nova Gazeta Renana é, para o Marx, aquele meio pelo qual ele poderá, ele e, é claro, né, os demais que estão com ele, intervir na Revolução de 48. Intervir como? Justamente, de novo, não apenas informando, né, a respeito do decorrer, né, dos acontecimentos, mas fundamentalmente analisando e orientando não apenas a classe trabalhadora, já que na Alemanha se tratava não diretamente do proletariado, mas desta classe que mal estava em formação, com o campesinato e com uma pequena burguesia urbana. Então, orientando o povo, o conjunto dessas três classes, no processo revolucionário. Então, nesse momento, ao invés da Liga, o que funcionou como dispositivo de organização foi o jornal. Portanto, algo completamente diferente, né, em termos organizativos do que foi a Liga propriamente, que o Marx entendia como sendo muito mais eficaz, né, na organização da classe trabalhadora, ou dessas três classes, né, que na Alemanha podiam e deviam se aliar, do que a manutenção da Liga. Bom, eu vou tentar só colocar duas questões a mais, rapidamente ficamos para o debate, se houver, né, interesse. Que é o seguinte, no jornal, o que o Marx propriamente, no que ele insiste? Né? Se nós pudermos aqui reduzir, né, em poucas palavras, no que Marx insiste nos artigos que ele produz para este jornal? Em primeiro lugar, ele insiste em repor esta determinação autonegativa da politicidade, para usar a expressão de Chazin, a partir de um acontecimento que também todos devem conhecer, que foram as insurreições de junho de 1848 em Paris. Ele vai analisar estas insurreições, as jornadas de junho de 48, mostrando que ali, nestas jornadas, a classe trabalhadora se coloca como classe independente porque ela foi capaz de superar as suas ilusões políticas, né, ilusões que ela ainda mantinha em fevereiro do mesmo ano, quando começa, né, a Revolução de 48 na França. Não vou ter tempo de expor agora, mas recomendo que leiam certos artigos em que o Marx trata disso. Ele vai mostrar que em fevereiro a classe trabalhadora se iludia ainda com o fato de que poderia se emancipar apenas transformando o Estado de uma monarquia em uma república. E, de fevereiro a junho, percebe
que isto não é verdade, né, que, portanto, a transformação do Estado não é resolutiva e que se trata de lutar contra a ordem do capital. Então, Marx considera esta desilusão da classe trabalhadora no que diz respeito à política, a perda das suas ilusões, como uma grande vitória, apesar de ter sido comprada com muito sangue, né, com as derrotas das jornadas de junho. Mas ele considera isto essencial. E isso vai dar o tom das análises que ele fará, não apenas do processo francês, mas do processo alemão. Então, isso é um elemento. E um outro elemento, e aí eu encerro, é que na análise do processo alemão, o Marx insiste não apenas em afirmar a necessidade da luta contra o capital, mas ele mostra o que era a particularidade alemã e o que esta particularidade, o atraso alemão, o caráter não revolucionário da burguesia alemã, no interior de uma situação em que o país não estava unificado, contava com relações feudais, etc., o que esta particularidade exigia do conjunto dessas classes que ele então denomina o povo, né? Os trabalhadores, o campesinato e a pequena burguesia. Ele mostra isso e como o Partido Democrático, novamente então o termo partido, indicando não uma organização, mas o conjunto dessas classes, como Partido Democrático, em nome de quem a nova Gazeta Rainana fala, não se deu conta desta particularidade e, portanto, contribuiu, em função disso, em função da atuação equivocada, né, que acaba por encaminhar, contribuiu também para a derrota final das revoluções de 48 e 49. Então, o que eu queria acentuar é que o Marx, no jornal, que ele entende como órgão de um partido, desse Partido Democrático entendido como conjunto dessas três classes, em contraposição às outras classes, aos demais partidos, põe como seu traço fundamental, ou como a sua tarefa fundamental, expor a particularidade da situação alemã e, a partir daí, o que seria necessário e possível a este partido, ou esse conjunto de classes, fazer. Né? E a crítica quando, é claro, isto não é adequadamente percebido pelos membros deste partido. Certo. Então eu encerro aqui, agradeço a atenção. Nós vamos agradecer a participação da Lívia e certamente vamos poder contar com as questões que ela traz para o nosso debate.